Olá, hoje é sexta-feira, dia 19 de novembro de 2021. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que acontece em Uberlândia. Eu sou Maria Clara Barros e a gente começa com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Cetran disponibiliza duas linhas especiais para o Enem. Equipe da Futel conquista 7 medalhas no Campeonato Brasileiro de Atletismo. Programa Buriti inicia plantio de 40 mil mudas nativas do Cerrado. E ainda, as obras do viaduto da Avenida dos Municípios seguem avançando. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente. Uberlândia no ar pra você. Cetran disponibiliza duas linhas especiais para o Enem. A Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes destinou duas linhas especiais de ônibus para as pessoas que realizarão as provas do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, neste domingo, dia 21. A linha S-907 fará o trajeto Terminal Central UFO Campo Santa Mônica a partir das 10h55 da manhã, partindo sempre da baia onde está localizada a linha T-132. Já a linha S-908 fará o trajeto Terminal Central UFO Campus Umuarama, também a partir de 11h35 da manhã. O veículo utilizará as baias das linhas T-120 e T-121 no terminal Umuarama. É importante lembrar que os concorrentes precisam sair de casa mais cedo, né, para evitar filas e atrasos. E boa sorte para quem vai fazer a prova aí no fim de semana. Programa Buriti inicia plantio de 40 mil mudas nativas do Cerrado. As mudas serão plantadas em áreas de preservação permanente dentro das ações do programa Buriti do Demai. A temporada 2021 foi iniciada nesta semana e vai atender 14 propriedades rurais. O plantio visa ampliar a área de nascentes e de vegetação às margens das bacias dos rios Uberabinha, Araguari e Ribeirão Bom Jardim. A ação começou na Fazenda da Barra, próximo ao distrito de Itapuirama. Todas essas ações colocam o programa Buriti em um patamar de referência em preservação ambiental para Minas e o Brasil. O produtor rural não tem custo, né, para implantar o programa. Para se cadastrar e receber os benefícios, basta entrar em contato com o Demai pelo e-mail programaburitidemai@gmail.com ou pelo telefone 3233-2564. Obras do viaduto da Avenida dos Municípios seguem avançando. Nesta quinta-feira foi realizada a concretagem de mais uma viga de 30 metros no canteiro central da Avenida Rondon Pacheco. O viaduto será entre a Avenida Virgílio Melo Franco, no bairro Tabajaras, e a Rua Triângulo Mineiro, no bairro Patrimônio. Essa estrutura facilitará o tráfego entre os setores sul e central de Uberlândia. Notícias. Livro infantil com incentivo do PEMIC é lançado nesta quinta. A pequena escritora Júlia Franco Cunha, de 7 anos de idade, lançou o primeiro livro, A Amizade dos Animais. A obra foi divulgada em um evento que aconteceu na Biblioteca Municipal Juscelino Kubitschek, no Centro Municipal de Cultura. O projeto é um retrato, né, dos frutos colhidos com incentivo à cultura, incentivo esse feito pela Prefeitura de Uberlândia. O livro A Amizade dos Animais, de Júlia Franco Cunha, estará disponível para empréstimo na Biblioteca Pública Municipal, além de ser distribuído nas bibliotecas das escolas municipais de Uberlândia. Equipe da Futel conquista 7 medalhas no Campeonato Brasileiro de Atletismo da CBDI. A equipe da Associação dos Paraplégicos de Uberlândia, a APARU, entidade parceira da Futel, esteve entre os destaques do Campeonato Brasileiro de Atletismo da Confederação Brasileira de Desportos para Deficientes Intelectuais, ao conquistar 7 medalhas na competição disputada em São Paulo, entre os dias 15 e 17 de novembro. E olha só, os medalhistas foram Daniel Lira, Gabriel Antônio, Wellington Fernandes e Ana Luísa Ferreira. Parabéns, né, a todos os participantes aí, aos medalhistas.
A pandemia, né, manteve os treinos dessas equipes dos paratletas de alto rendimento com chances de classificação para competições nacionais e internacionais, seguindo, claro, todos os critérios e cuidados, como o uso de máscara, álcool gel. No caso do atletismo, os treinos hoje são realizados de segunda a sexta, de segunda a sábado, no SESI Gravatás. Parabéns a todos. A edição de hoje fica por aqui. Nós agradecemos a sua audiência pelas redes sociais da Prefeitura. Rádio Nossa Cidade, Secretária Municipal de Governo e Comunicação, Ana Paula Junqueira. Prefeitura de Uberlândia, fazer mais, fazer bem. Um ótimo fim de semana para você. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.